Era uma vez, em um campo banhado pelo sol do fim de tarde, uma cigarra que vivia para cantar. Todos os dias, assim que o orvalho secava, ela subia em um galho bem alto e deixava sua música preencher o ar. A melodia era tão alegre que até as flores pareciam se abrir mais depressa só para ouvi-la. As borboletas dançavam em volta, as abelhas faziam pausas no voo e o vento parecia soprar mais leve. Mas nem todos os habitantes do campo compartilhavam desse mesmo ritmo. Logo abaixo do galho da cigarra, vivia uma colônia de formigas. Sempre organizadas e trabalhadoras, elas passavam o dia inteiro carregando folhas, sementes e pequenos alimentos. Enquanto a cigarra cantava suas notas felizes, as formigas marchavam em longas filas, indo e voltando sem um único minuto de descanso. O verão avançava, preguiçoso, com dias longos e muito quentes. A cigarra olhava para o sol brilhando e pensava que a vida era simplesmente perfeita. Ela cantava sobre a alegria de existir, sobre o balanço das árvores, o perfume das flores e o calor que aquecia o coração. No seu canto, não havia espaço para preocupações, apenas celebração. Lá embaixo, as formigas viam o mesmo sol, mas com outros olhos. Para elas, aquele brilho era um aviso de que o tempo das chuvas estava chegando, e com ele viriam o frio e a fome. Cada folha que levavam para o formigueiro era uma promessa de segurança. Cada grão que guardavam era um pedacinho do futuro protegido. E assim, enquanto uma cantava, as outras trabalhavam. Enquanto uma celebrava o presente, as outras construíam o amanhã. Os dias foram passando, e o calor começou a mudar de tom. As tardes ficaram mais curtas, o vento mais gelado, e o campo foi perdendo suas cores vibrantes. As flores que antes se abriam para o canto da cigarra, agora se fechavam. E as folhas das árvores começaram a cair, uma a uma, como se o tempo estivesse sussurrando que uma grande mudança estava por vir. A cigarra, no entanto, não entendeu os sinais logo de cara. Ela achou que era apenas uma brisa passageira, um pequeno descanso do verão. Mas conforme os dias se tornaram mais frios, o silêncio começou a tomar conta do campo. Os insetos que dançavam ao seu redor desapareceram, as abelhas se recolheram, e o som dos passos apressados das formigas tornou-se cada vez mais raro, até que um dia parou por completo. Foi então que a cigarra percebeu que o verão havia partido. E com ele, levou o calor, as flores e a abundância de alimento. O vento agora era cortante, e o chão, antes verde, estava coberto por um tapete de folhas secas. O galho onde ela costumava cantar já não oferecia abrigo. O frio a fazia tremer, e a fome começou a apertar. A cigarra tentou continuar cantando, mas sua voz saiu fraca, cansada. Não havia mais ninguém para ouvi-la, e o eco da sua própria canção parecia rir da sua alegria passada. Foi quando ela olhou para o chão e se lembrou das formigas. Lembrou-se de como elas trabalhavam sem parar, carregando folhas sob o sol, enquanto ela apenas observava e cantava. Naquele momento, ela entendeu algo que nunca havia considerado. O tempo não é apenas o agora. Com passos lentos e o corpo encolhido pelo frio, a cigarra desceu do galho e começou a procurar abrigo. Ela seguiu o rastro das formigas, esperando encontrar alguma folha ou semente que pudesse lhe servir de sustento. Mas o campo parecia adormecido. A natureza havia recolhido tudo o que era vivo para dentro da terra. Então, ao longe, ela avistou a entrada do formigueiro. Era uma pequena abertura coberta de pedrinhas, mas de lá saía um leve calor. A cigarra se aproximou, hesitante. Não queria incomodar, mas também não tinha mais forças para continuar sozinha. Encostou-se à entrada e esperou. Por um instante, nada aconteceu. Mas logo, pequenas sombras se moveram lá dentro. As formigas, curiosas, saíram para ver quem estava ali e viram a cigarra, trêmula, cansada e faminta. As formigas se entreolharam em silêncio. Elas se lembravam dela. Era aquela que cantava durante todo o verão enquanto todas trabalhavam.
aquela que parecia não se preocupar com o futuro. Agora estava ali, encolhida, com os olhos marejados e o corpo frágil. A formiga mais velha, a guardiã do formigueiro, observou a cena por alguns instantes. Ela sabia que o inverno ainda seria longo e que cada grão guardado fazia diferença. Mas também sabia que a vida é mais do que só trabalho. É aprendizado, é compaixão. Sem dizer uma palavra, ela fez um gesto para que as outras formigas se afastassem e então indicou a cigarra que entrasse. A cigarra hesitou, mas a esperança falou mais alto. Ela entrou, lentamente, sentindo o calor do abrigo. Lá dentro, o formigueiro era um pequeno mundo subterrâneo, com túneis, câmaras e depósitos de comida cuidadosamente organizados. O ar era quente e o cheiro de terra trazia conforto. A cigarra foi levada até uma câmara mais afastada, onde pôde descansar. Recebeu algumas sementes, um pouco de água e, o mais importante, silêncio. Um silêncio que, pela primeira vez, não era solidão, mas acolhimento. Nos dias que se seguiram, a cigarra recuperou as forças. As formigas continuavam seu trabalho diário, mas agora, de vez em quando, uma ou outra parava para ouvir as histórias que a cigarra contava. Ela falava sobre o verão, sobre o vento brincando nas folhas, sobre o som da vida pulsando lá fora. E as formigas, que raramente tinham tempo para olhar além do próprio caminho, começaram a entender o valor daquele olhar poético. A cigarra, por sua vez, aprendeu o ritmo da colônia. Passou a ajudar como podia. Limpava as passagens, cuidava das larvas, observava a organização silenciosa das formigas. E, aos poucos, percebeu que existia beleza também ali, na ordem, na disciplina e no esforço conjunto. A música, que antes vinha só do seu canto, agora surgia do som dos passos, das batidas das patas, do movimento harmonioso da comunidade. O inverno passou, como todos os invernos passam. E quando o sol voltou a aquecer o campo, a cigarra subiu novamente até a superfície. As flores reabriam, os ventos voltavam a ser quentes, e a vida retornava em cores. Mas dessa vez, algo era diferente. A cigarra não era mais a mesma. Ela ainda amava cantar, e continuou a fazê-lo. Mas agora sabia quando parar para observar, quando agir e quando descansar. Seu canto era mais suave, mais sábio, e carregava a lembrança do abrigo subterrâneo e das pequenas companheiras que a haviam acolhido. As formigas, por outro lado, também haviam mudado. De tempos em tempos, deixavam o trabalho por alguns instantes para ouvir a cigarra cantar. E seu canto tornava o trabalho mais leve, o dia mais bonito e o tempo menos pesado. Assim, o campo aprendeu algo novo, que o trabalho sem alegria se torna vazio e que a alegria sem responsabilidade se perde no vento. A harmonia entre os dois é o que mantém o ciclo da vida girando. E dizem que desde então, toda vez que o verão começa, a cigarra canta, mas canta com gratidão. E as formigas ouvem, mas ouvem com respeito, porque ambas compreenderam que há um tempo para trabalhar e um tempo para cantar. E quando esses tempos se encontram, o mundo parece respirar em paz. O tempo não é um inimigo, é um mestre silencioso. Ele ensina que cada estação tem seu propósito e que tanto o esforço quanto o descanso são partes do mesmo aprendizado. A cigarra e as formigas entenderam que o equilíbrio é o segredo da vida e que, quando se aprende a viver no compasso do tempo, o coração encontra sua própria música. Obrigado por assistir a esta história. Se você gostou, não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder os próximos contos. Até a próxima!